Aí, prefeito Chico Sardelli, nosso sonho está sendo realizado aqui na cidade americana. Primeiro bosque PCD aqui na nossa cidade. É isso aí, ó. Dá uma olhada aí. Quantas árvores foi plantada, né, Fábio? É isso daí. Hoje, manhã de sábado, mais de 150 mudas foram plantadas, junto numa parceria muito forte com o Rotary Club, 100 anos de Rotary, né? E trouxemos todas as crianças PCD com seus pais, transformando uma área degradada, né, que era tinha descarte irregular aqui, num bosque, né? Isso daí perto de duas escolas. É isso aí, ó. A gente viu que não é só a nossa Secretaria do Meio Ambiente envolvida. Tem a Lilica, nossa palhaça que envolve toda a cidade americana, tem o Rotary Club. E é isso aí, agora vamos cuidar. Vai ficar muito bonito aqui. Americana, mais um bosque. Dessa vez, PCD. Um abraço. Maravilhoso, as crianças amaram. A natureza vai ficar muito agradecida, né, Jairo? 100 árvores, 100 anos Rotary, parabéns para vocês. Pernas que abençoam também. Pernas que abençoam, né? Nós estamos aqui, né, gente? É. Abençoando a natureza.